Seja muito bem-vindo ao Semente da Prosperidade. Se você está desempregado, preso em um trabalho que te esgota, desmotivado ou sentindo que nada muda, esse vídeo é para você. O Ho Oponopono tem o poder de curar as emoções que bloqueiam o seu caminho. E quando sua energia se alinha com o que você deseja, o universo começa a abrir portas onde antes só havia muros. Tudo que você foca cresce. Tudo que você repete com fé e com intenção se manifesta. Então, se o seu desejo é encontrar um novo emprego, atrair oportunidades abençoadas, clientes ideais ou simplesmente acordar feliz com o que faz, esse é o momento de transformar sua vibração. Ouça essa prática todos os dias até sentir dentro de você a energia da mudança. E se esse vídeo tocar seu coração, curta, se inscreva no canal e comente. Meu trabalho é abençoado e a prosperidade flui até mim. Agora respire fundo. Solte o peso do dia e permita que a energia da prosperidade te encontre. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe.
eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito.
Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito.
por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Trabalho abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato.